Mas o que eu quero é lhe dizer que a coisa aqui tá preta. Muita montreta pra levar a situação que a gente vai levando de teimoso pirraça, que a gente vai tomando e também sem a cachaça ninguém segura esse rojão. Mas o que eu quero é lhe dizer que a coisa aqui tá preta. É pirueta pra cavar o ganha-pão que a gente vai. A redação do Diário de Sertânia está aqui com os vereadores Júnior Lins, Vando do Caruá e Dóia, para denunciar um absurdo, onde a Prefeitura de Sertânia, com tanto trabalho para fazer no município, vem aqui na antiga estação ferroviária tirar o trabalho dos artistas, feito há menos de um ano aqui no prédio. Vereadores, como é que vocês veem esse absurdo? Isso é um absurdo que estão fazendo com a cultura de nossa cidade. Aqui foi feito sem politicagem. É, uma homenagem aos poetas de Sertânia, aqui na Praça dos Poemas, Valdemar Cordeiro, e recebemos a denúncia agora há pouco que estavam apagando o que foi feito aqui com a ajuda da população, com a ajuda dos artistas, dos poetas, uma homenagem justa a vários artistas sertanienses. Então é um absurdo, estamos chegando aqui agora, já tem vários, a maioria dos painéis já com tinta aí em cima. Não sei como é que faz uma coisa dessa, que estava mostrando ao povo de Sertânia a cultura de nossa cidade. Então estamos denunciando aqui, infelizmente quando chegamos, já está a maioria toda apagada, pintada por cima. Então a gente deixa aqui o nosso protesto para que a população de Sertânia fique sabendo do que está acontecendo. A grande verdade é o seguinte, praticamente eles afundaram a cultura de Sertânia. Tanto afundaram como acabaram a secretaria, depois colocaram a aberta de novo, mas aberta para quem eu não sei. Eu só sei de uma coisa, o desmantelo é grande e o povo está vendo e está ciente daquilo que está acontecendo. Então a população... tem que unir forças com a gente e vamos trabalhar em prol do Sertânia melhor. Não do Sertânia para meia dúzia de pessoas, e sim vencer esse mal que vem generalizando a nossa cidade. Onde vai se esconder da enorme euforia? Como vai proibir quando o galo insistir em cantar? Água nova brotando e a gente se amando sem parar. Quando chegar o momento, esse meu sofrimento, vou cobrar com juros, juro. Todo esse amor reprimido, esse grito contido, este samba no escuro. Você que inventou a tristeza, ora tem a fineza de desinventar.